Salve, salve tropa. Tropa, tô pedindo pra vocês e deixar o like, beleza? Quem puder se inscrever no canal e é nóis. Tropa, eu tô muito desanimado do Free Fire, beleza? Porque o ping tá muito alto, dá pra vocês verem 200. Minha internet também não tá prestando pra nada pra jogar e tudo. É por isso que eu não tô fazendo live, beleza, tropa? Mas vou continuar com o vídeo aí por enquanto, né? Até ver se melhora a internet ou piora o resto, né? O que é muito ruim, tá ligado, tropa? Mas eu vou tentar continuar com todas as minhas forças, beleza? E espero que vocês entendam. E é isso, mano. Tamo junto, é nóis. Um abraço aí do Joseph F. E fui. Fica com o highlightzinho aí que eu improvisei. Que eu fiz na hora que deu pra fazer, né? Porque a internet tinha hora que era ruim, tinha hora que era boa. Aí deu pra me fazer o highlight aí. E é nóis, hein, tropa? Valeu e fica com Deus. E é nóis. Abraço.